Olá galera, tudo bem com vocês? No vídeo eu vou mostrar pra vocês eu jogando 99 noites na floresta. Eu estou aqui, ó, com mais e nem menos a minha prima. Gente, aqui a gente vai tentar sobreviver o máximo de dias possíveis. A gente vai expor primeiro, pegar criança. Eu acho que a gente vai pegar só criança. Só crianças. Mas a gente vai tentar fazer um forte. Uma base bem forte que a gente consiga sobreviver na hora que os ocultistas vierem nos atacar. Minha prima vai fazer a base enquanto eu vou pegar nas crianças e é isso.
né, gente? Até o próximo vídeo. Deixa seu like.